ainda. Não foi nós. Não é nossa. É tua, não. O Natal está a chegar. É sempre tempo de balanços. É sempre tempo de pensarmos naquilo que foi mesmo bom. É sempre tempo de pensar naquilo que não foi exatamente como nós gostaríamos que fosse. Mas evidentemente que 2022 é um ano que fica marcado pelo fim da pandemia, destes confinamentos terríveis, mas muito mais do que isso, 2022 fica marcado por uma guerra que assola a Europa. Uma guerra que a todos nós aflige. Por isso, é mesmo tempo de pensar no Natal como tempo de paz, de amor, tranquilidade. Temos que dar valor àquilo que efetivamente nos une, àquilo que efetivamente pode encher os nossos corações. É por isso que desejo a todos um excelente Natal, mas desejo a todos também um ano de 2023 pleno, pleno, pleno de alegrias, pleno de sonhos que se realizem, que cada um de vocês faça efetivamente chegar bem longe aquilo que vos move. Mandar-vos muitos beijinhos, grandes, muito grandes, para todos. Um Feliz Natal e um bom ano novo. É que eu não sei o que vou dizer. Okay. Tu ainda não acreditaste que a eu não sei o que vou dizer. A câmera está a gravar. Depois vai deixa para fazer. Ali, depois sobe, desce e volta. Faço o próximo, já estou a ver que está um bocado. Ação! A câmara está a gravar, isso é excelente! Adoro que é ver a câmara a gravar sem eu saber o que vou dizer. Ok. Está a ver, não é? Ação! Estou lindo. Queres ver com gol e sem gol? Estou bem? Tudo em ação, já está bom. Tudo ligado. Ok. Isto é vídeo, só para vocês verem. Oh, Martim, fica vigilante. Fica vigilante. Mas estás a gozar, estás a gozar comigo. Mas estás a gozar comigo, não estás, Pedro? Hã? Estás a gozar? Esta é a mesma... Passear. Tenho que dizer outra vez esta parte. Mais uma, mais uma. Mais um. Oh! Mais um. Ah! Está pronto. Ah, isto é que sim. Ah, está bem. Ah, pronto, este está ruim. Oh, tal, tal, tal. Atenção, tá? Cortei no papel. Não acredito. E ela deixa-te dar uma voz. Dei, vovó. Eu já estou a ter que ir outra vez para a maquilhagem. Não, não quero assim.